Bom, gente, eu não vou estar dublando esse vídeo, mas eu vou colocar aí o vídeo pra vocês assistir, tá? Satisfatório de slime, tá, gente? Assistam aí, beleza? Sem demoras, bora pro vídeo.
vocês acharam do vídeo legal. Se querem parte 2 é só colocar aí nos comentários, beleza? Deixa muito like, tá? E compartilha aí. Então tchau e até os próximos vídeos. Fui! They say, oh my